Bem, aqui está, cavaleiros. Como saberemos que é um material verdadeiro? Nós arrumamos este local especial para testes só para demonstrar a vocês. O Prometheus X é um elemento fissionável mais poderoso já descoberto. Menos do que um micrograma nos dará uma ideia. Nós não deveríamos usar roupas protetoras. Não, o Prometheus X não irradia até se aquecer. Essa é a parte boa dele. O material fissionável mais poderoso do universo, e você pode levá-lo até num bolso. Dr. Connors, preciso da sua ajuda. Você é um homem procurado. Por que eu não deveria chamar a segurança? Já lhe ajudei uma vez quando estava desesperado. Lembra-se do lagarto? Poderia ter lhe entregado, mas não fiz. O que você quer? É essa roupa. Eu preciso que a analise. Corte um pedaço do material. Se o senhor puder. O que quer dizer se eu puder? Vá em frente. Tente. Como é que... Corte aqui. Depressa. De onde veio isso? Do Rio Hudson. Ele tem estrutura celular. Os núcleos estão se dividindo. Era isso que eu temia. Está vivo, não está? Está tão vivo quanto eu e você. Bem, doutor, o que o teste diz? Isso é extraordinário. Veja, peguei um único organismo hospedeiro como esse aqui de um ambiente à base de nitrogênio. Agora eu vou acrescentar uma cadeia de moléculas desta sua roupa. Elas estão se juntando? E reproduzindo, modificando a estrutura molecular do DNA. Ela está melhorando a qualidade do organismo hospedeiro. Organismo hospedeiro? É o que eu sou para essa coisa? Aparentemente, é um simbiótico. Um organismo que sobrevive agregando-se ao outro. Neste caso, eu. Mas a roupa não só se agrega. Com o tempo, ela substitui. Eu quase poderia dizer que esse pedaço de matéria é uma criatura sensitiva. Quer dizer que ela pensa? Onde pensa que vai? Você tem que tirar essa roupa já! Eu não posso. Ainda não. Tem uma coisa que eu preciso resolver antes. Livre-se dela! Eu preciso dela! O sujeito foi embora. O homem em roupa de rinoceronte. Então tinha um cara com roupa de rinoceronte? Você mentiu! Certo, certo. Era só um louco numa fantasia de Dia das Bruxas. Qual é o drama? Eu não posso ter alguém trabalhando para mim, distorcendo os fatos e omitindo a verdade. É contra tudo que eu acredito. Você já era, Brock. Fora daqui. Está despedido. Quê? Não, espera.